Ixi, só não pode ser aquele lá que eu não gosto, que tem um monte de ranking. Ah, eu sei qual que é. Minerando as profundezas. Ah, Minerando as profundezas. Esse mapa aqui é mais de boa. Mas ele é pequeno também. pequenininho. É, fica à vantagem. Rapaz, rapaz. Vai morrer, rapaz. Morrer de Toma na choque. cabeça. Morrer na cabeça. Boa. Errei. Parece que eu junto lá. Toma. Você sabe que a escadaria aqui é um bom ponto pra gente ficar e um ruim ponto da gente ficar Eu às comprei vezes. esse porquinho daí, Aliás, né? eu nunca Não mais posso. vou falar isso. Toma, seu porco. Como assim? Rapaz, não, cuidado. Meu Deus, eu não sei, vou sair daqui. Não gosto dessa escada, não. Te levei também. Ela já arrancou metade da minha vida. Lá, né? Só que esse elétrico aqui, o Ele bom já é é mais você rápido. matar ele e não tiver nada com ninguém por perto. Porque daí pega, né? Opa. Aí, tá vendo? Ah, entendi. Ah, Você não, matou então. ele e arrancou minha vida pra eu tava Desculpa perto. aí, então, É. Joe. Agora a gente vai Vou fazer assim. querer. Aí quando tiver confrontando ele, aí eu vou deixar você confrontar ele sozinha. Entendeu? Eu não Não, sabia. tipo, quando você for matar, aí eu saio de perto. Ah, não, de boa. Eu sempre falo pra Liz, Liz, cuidado, porque daí eu tiro a vida, né? Ah, entendi como é que é. Agora eu tô aqui de boa, né? Que isso daqui não tinha habilidade. Toma na pinha. Oi. Esse já Nossa, tá um eu vou pouquinho mais descarregar o difícil de pente. morrer, né? É o próximo. Cobertura. Boa. Aí. Cezinho. Olha ele não aí, cuidado. Aí. Metralhadora é boa pra isso, né? É, Na hora do fica. chegar muito perto, né? Corre logo, rapaz. Manda bala sem dó, sem medo e sem piedade. Ai, Gil, foi Esse aqui mal. além de ser aquele ali. Não, tá de boa, não lembro lá em mim, não. Toma cuidado que ele tá com uma habilidade diferente aí, blindado, né? Fala. Dá O pra ver bom que minhas dele é que balas. quando você mata ele, você ganha bastante Sustou? XP, eu acho. Nossa, que A bom. mais, eu acho. É, tem esse lado bom, Boa. né? É, mas vai morrer? Morreu nada, só faz como assim. Morreu não? Morreu não. Deixa eu guardar essas balas minhas aqui Cuidado de de imagem. fogo aqui, só pra poder achar o ponto fraco. Qual que é o ponto fraco dele? Cadê? Já era, né? Eu rajei também. Ó, Nem lá dei vem ele chance. também, ó. Cuidado. Ai, Tá ai, ai, esse vindo. monstro aí é bizarro, meu. Ele tá opção, hein? Eu tenho nojo só de ver esse monstro. Sinceramente. É, que bronca mesmo. A campanha dá mó medo, né? A Dá, primeira nossa. vez, não sabe. Dá um medo lascado, Toma meu. cuidado com as paredes. Apareceu um aí perto, hein? Muito bem. No Tá bom, agora problema que ele eu já vou fazer ele virar churrasco daqui a pouco. Boa. Ainda bem que você tem bomba explosão aí. Eu só tenho bomba de fogo com barrel aqui. Já era. Vamos nos concentrar nesse sireto aqui. Não demos nem chance pra ele, hein? Legal, agora só vou ter bala mais de rifle. E rifle, tipo assim, é pra você usar o rifle em um cenário pequeno, eu acho ruim. Ruim até demais. É complicado. Ideal é longa distância, né? É. Um aqui. Olha. Aí, velho. Que mira certeira. Agora vai nascer um em cima. Vamos ver se eu sou bom que nem a Jill. Vai lá, Samuel. Tá certo, é o cara do headshot. É nada. Sou um pequeno aprendiz. Toma no ombro. Isso. Olha do seu lado, cuidado. Ai. Ai. Não deu tempo, Que susto, cara. Nunca fui tão assustado. Toma na cabeça. Nossa. vamos lá, longe. O controle do PS4 até que a sensibilidade é Eu boa. curto, hein? Eu gostei. Eu apanhei Bem só no melhor do que o. comecinho. Eu achei melhor até do Era só que pegar os do. itens, tá? É, só pegar os costumes, né? A gente dançando aqui, Samuel, e já acabou. Nossa, olha eu viajando. Vou pegar aqui o baú pra você. Posso Ok. bater?
Pode, à vontade, John. Nossa, meu, é muito viciante esse modo Rage aí. Eu queria que tivesse o Revelation 1 pro PS4 também, já que os caras estão remasterizando, estão trazendo tudo quanto é jogo de gerações passadas por gerações novas. Por que que não traz a coletânea inteira da série? O PS4 ia ser bacana. Vixe. Nossa, ia ser legal mesmo, tem tantos jogos legais. O que eu queria também, Gil, é aquele lá, Resident Evil Umbrella Chronicles, Dark Chronicles. Eu sei que fizeram a versão remaster exclusivo do PS3. Eu queria que tivesse pro PS4 também, ia ser bacana. Fizeram eu... PlayStation 3? Fizeram a versão remaster. O gráfico tá muito, mas muito insano. Tá bem da hora. Nossa, eu queria. Eu tenho uns tá demorando aqui. Eu jogo eles pelo PC, emulador. Umbrella Chronicles, isso, o Umbrella Chronicles e o Dark Side Chronicles também, é os dois. Esse Dark Side Chronicles eu acho que eu tenho ele pro, acho que pro Xbox, eu acho. É. Pro Xbox? Será que saiu pro Xbox? Eu acho que eu comprei uma vez, eu não sei se é aqui no Japão, acho que foi no Japão, eu acho que saiu esse treco. Esse daí seria muito legal jogar com vocês. É. Eu nem vou mexer em nada. Seria bacana. Vou dar uma tunadinha em algumas armas minhas aqui. Só que... Nossa. Amanhã como é que você vai fazer? Você vai cortar as partes do Sload? Sload? Ah, acho que eu vou deixar, né, Gil? Porque a gente falou também boas partes do load conversando, né? Acho que eu vou deixar as partes do load. Pra ficar bacana, né? Subiu de nível? Aí, ó. Subiu. Subiu um. Acho que pro nível 8. Não sei se eu tô viajando. Acho que agora dá pra fazer uma missão diária, hein, Gil? Deixa eu ver aqui. É, isso. Somente personagens selecionados. Personagens jogáveis, Barry. Você também vai com o Barry, Gil? Não sei, tava escrito somente personagens selecionados. Será que vai dar pra jogar? É, você vai ter que ir com o Barry daí. Não dá pra jogar, não. Só Barry. Com você Barry. Não tem o Barry? Tenho, só que o nível tá bem. Zoado. Sério? É, com nível 2. Ah, qualquer coisa a gente joga o normal mesmo. Trocar aqui o sniper. Bom, vou tentar, né? Espero que não morra e faça feio, né? Vamos ver qual é. E aí, Samuel? Somos gêmeos? É, isso daí que eu tô vendo. Duplo gêmeos, né? Aliás, gêmeos. Duplo gêmeos. Ai, ai, ai. Essa daí eu viajei. Essa eu viajei. Tá, eu já fiquei aqui. Beleza, eu vou dar um cortinho aqui no charter aqui e começar de novo.